Pronto, já tô gravando, seu Jeci. Então, Diga. Chico, é muito bom você fazer essa filmagem, porque que os poderosos dizem, pôr terra na mão de pobre é para perder. Então deixa lá que você já está perdendo, deixa lá. E outra coisa, eles falam que a terra não produz, a terra produz, depende. É de trabalhar nela. Porque quando ele está trabalhando nela, está fazendo. Eu estava agora lá no fundo do quintal. Oiá. Minhas plantas estão todas bonitas aí para dentro. Depois nós vai dar uma andada aí para você filmar também. O que eles têm um negócio de dizer? Que o sem terra não produz. Você pode andar, você vai achar quem não produz também. Né? Mas a gente que veio da raiz, então a gente produz. Produz porque já vem de lá sabendo como vamos produzir, né? E agora, existe esse povo da cidade que o sonho já enterrou, que veio do norte, o sonho deles já enterraram, vieram quando entra numa grande cidade que nem São Paulo, é porque já está sem esperança. E ali ele se estabelece. Quando você tenta ajudar, aí o que que eles acham assim? Ah, da roça eu já vim, então eu não vou voltar mais para a roça. Para que se eu vim da roça? Se eu estou aqui porque na roça não dá. Mas dá. Depende. Você olha a minha idade, 75 anos. Para poder fazer tudo isso que eu já fiz aí, estou fazendo, então para mim é um sonho que eu estou realizando. E eu aqui dentro, quando entra aí, tem hora que me dá vontade até chorar e ver o milagre. O milagre acontecer, que tipo? Você vê aí, quando eu vejo um pé de árvore, que nem esse pé de manga, produzindo ali, cheio de flores, as árvores se brotando. Isso para mim é uma alegria. Então aí a emoção já vem bem mais forte porque eu falei, meu Deus, que milagre que a gente está recebendo. Todos podiam receber esse milagre. Mas depende da parte de quem precisa do milagre. Se ele não esforçar, ele não vai ter. E quando pega e não use, o milagre também não acontece. O que que é o pega e não usa? Igual outros pega a terra, não produz, não planta um pé de fruta, não planta um pé de árvore, não planta um grão de milho, não planta uma couve, uma plantio dentro do terreno, né? Então quer dizer, você fica um ano, fica dois sem produzir nada. Aí, que nem você veio hoje aqui, você vai ver que tem áreas que tá sem plantar aí. Tá só braqueado, do jeito que entrou, tá. Existe um pezinho de árvore ali, um pé de manga aqui e tal, mas não tem completo igual quero fazer ainda. Enquanto eu tiver força, eu vou lutar, porque a maior parte do terreno tá todo plantado já. Todo cheio de ave, fruta. Eu tenho aqui, me parece que todo dia o Luciano fez e deu acho que 70 espécies de fruta. De fruta. É. Tem muita coisa aqui dentro. E o quê? O que eu tenho aqui está com a faixa de 10 anos a 12 anos. Que nem tá esse pé de ingá. Tem essas árvores aí todas aí, que é pé de coco aí, ó, pois é pequenininho. Qual que é a área aqui, seu Jeci? A metragem A metragem é. é 2,7 alqueire, que é 4 hectares e 700 metros. Tá certo. Ô, seu Jeci, então, esse vídeo, quem vai ver, ele não conhece o senhor, não sabe da sua história. Vamos fazer um resumo primeiro, assim. O senhor falou que tá aqui há 10 anos, né? Não, 10 anos, não, Aqui no 10 anos. assentamento. Não. A mais? O Não. quê? Como? Aqui no assentamento já fez 15 anos agora no dia 15 de setembro.
É que nós está sentado legalmente com os documentos. Entendi. Agora, nesse pedacinho aqui que é 10, é isso? Não, nesse aqui. Nesse aqui, é. Nesse pedacinho de 2 alqueire. De 2 alqueire. Tá certo. E tudo tá dando uma faixa de 18 anos. Ah, 18 anos. É. Quando nós entramos, que ficou uma acampada aqui dentro, que passou, que foi legalizar até fazer o documento de assentamento, está com 18 anos. Está com 18 anos. Antes disso, antes desses 18 anos, onde é que o senhor estava? Estava lá em Osasco. Fazendo que tipo de trabalho? Ô Chico, lá meu serviço é pedreiro. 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 E trabalhei uns anos de guarda, né? Uhum. Aí eu não quis ficar mais porque eu sou um cara meio grosso, né? Aí eu, no dia do vale, fui falar com o cara e gritou comigo já. Fui lá no escritório, entreguei a arma, entreguei a roupa, o uniforme, entreguei tudo. Uhum. Aí o cara falou, seu Jessi, sou de 40 anos, o senhor ainda pede conta ainda, não vai ficar com nós, o senhor não consegue mais emprego. E aí? Então, quer dizer, eu ia cair para baixo. Não ia ter mais emprego. Para mim, ia ser o mercado de trabalho, ia ser muito difícil para mim daquilo que eu ganhei a classificação. Eu entendi, né? Mas o senhor já tinha ideia de voltar para a roça ou não? Ainda não. Aí, Chico, foi um sonho, porque eu fui criado assim, dentro da roça do meu padrinho, da fazenda. Do meu padrinho. Sempre eu assisti o Globo Rural, e aqui me dava aquela tristeza que eu via tudo aquilo que eu tinha lá na fazenda, lá do meu padrinho, lá. E depois morar numa selva de pedra, que nem a cidade. E eu fiquei sem esperança aí. A gente resolveu correr atrás. E esse resolver correr atrás, o que que é? É esse aqui. Mas o senhor sabia que existia o Movimento Sem Terra? Sabia de tudo isso? Não, ou não? Ainda tem coisa para trás tem? Ainda. Então conte. A primeira vez que o MST chegou em Osasco, aí eu estava até perto de um padre junto com a gente, o Padre Sebastião. Aí ainda brinquei assim com ele. Falei assim, coitado do Padre Gilberto. O Padre Gilberto tinha ido para Paraíba, parece. Acho que é Paraíba que ele tinha ido. Negócio, uma confusão lá, então ele vai sempre para dar uma mão para não acabar um pouco a violência, né? Aí, daí a pouco eu vi que povão ali perto da estação, no Lago de Osasco, assim. Falei para Gilberto, ô Tião, quem é aquele povo lá? Morador de rua? Perguntei o padre. Porque tinha barraca assim? Tinha... Não, eles tudo chus, com aquelas canequinhas penduradas assim do lado. Uhum. E que chapéu na cabeça, facão na mão. Aqueles bonés vermelhos com aquele símbolo. Uhum. E eu com o maior medo de aproximar deles. Uhum. Com medo mesmo de aproximar. Aí o Patião falou, você nunca viu falar no MST? Falei, não. Vejo falar em reforma agrária, mas no MST. Porque eu trabalhava com sem teto, mas eu dificilmente tocava no MST. Aí ele falou, isso aí é o povo da reforma agrária. Ele está correndo atrás. Eu falei, mas e onde eles ficam? Esse tantão de gente vai ficar onde? Vai, fica no mato. Aí, meu Deus do céu. E esse povo sabe de onde era? Mirante Paranapanema. E vinha de lá pra cá, pra São Paulo. O senhor tava desempregado nessa época aí? Tava desempregado. Aí, rapaz, a gente ficou. Aí, de repente, aí eu aproximei. Um saiu fora lá do bando, lá, e aí fui conversar com ele. Aí passei para ele, que eu vinha já do Sem Teto, que é trabalhava a organização social, né? Com Sem Teto. Aí eles
pegou e falou, ah, por que você não vai junto com ela? Eu falei, você tá doido, rapaz? Tô aqui pra morrer, não. Ele falou, vão com nós que lá no Pontal ainda tem muita terra ainda. Então, quer ir com nós? Eu falei, não. Mas você tinha família, né? Tinha, já. Tinha a menina caçula, né? Que é a Juliana. E tinha todos. Já tava tudo já aí. Então, mas engraçado, né? O senhor tendo participado... Oi, bom dia, tudo bom, Luciano? O senhor tendo participado do movimento Sem Teto, o senhor ficou receoso com o Sem Terra. Com o Sem Terra. Isso que eu tô querendo entender, por quê? Não, porque aquele tempo que eu tava no Sem Teto, trabalhando com o Sem Teto, aí vi falar lá no Bananal, em Linhares, que eu morava em Vitória esse tempo, lá no Linhares... Vitória Espírito Santo. É, tinha lá um lugar que estava fazendo reforma agrária, mas não falava no MST. Sei. Não. Aí, fui na ocasião que o Zé Rainha foi preso lá. Ah. Foi aquele problema do Zé Rainha. E eu estava no Sem Teto, o Zé Rainha já estava com aquela luta para lá, lá em Pedro Canaro. Aqui, aí eu vim de lá para cá e enganjei no Sem Teto. Uhum. Ali no Jardim Conceição, Piratiringa, todos os movimentos sociais de Osasco. Mas o seu papel no Sem Teto era o que exatamente? O senhor queria. O senhor organizar. Foi... Organizar. Não igual vejo muito hoje, que usa você para quê? Para ganhar política, fazer política em cima daquele coitado que está precisando de um pedacinho de terra para poder morar. E eu não. Toda a vida eu trabalho indiferente desse povo. Se eu convidar você para te ajudar, mas não vou te ajudar pensando que eu vou te usar para me ganhar voto seu, ou você dizer, não, o senhor já é assim uma pessoa boa. Uhum. Mas pensando na política, nunca fiz, Chico. Pode chegar dentro do PT e procurar saber. Quando fosse para me apoiar o PT, eu saía fora daquilo que eu estava fazendo para o povo. Uhum. E não pedia o povo que votasse naquela pessoa que ele lutou para a gente. Não. Porque se você fazer aquilo, você já está usando seu próprio companheiro. Então eu não faço isso. Até hoje. Entendi. Se você precisar de mim algum dia, é desse jeito. Não quero nada em troca. É sem ideologia, né? Sem. Quer dizer, a ideologia de... Não, só de ajudar. De ajudar, isso é. Então, aí... Eu já entendi a história. O povo, hoje, os políticos, usa, pega um pedacinho de terra ali, coloca o povo lá, mas para ganhar voto do povo, para ganhar confiança do povo lá, mas não está sabendo o povão, coitado, são... Tudo, nesse ponto, é tudo cego. Eu acho que o cara é bom. Mas não é, tá usando ele. Ô, senhor Gessi, o senhor já deu um quadro, né, do que o senhor acha e como que o senhor chegou aqui. Eu gostaria de conversar com o senhor em duas situações agora. Uma é fazer uma entrevista com o senhor para contar da sua vida lá de trás, de Minas, o senhor é mineiro, né? É contar da sua vida e outra, assim, onde que o senhor tá trabalhando com a terra hoje, o que o senhor tá fazendo, né? Uhum. Obrigado. Então, eu queria que o senhor me dissesse assim, o que nós vamos fazer primeiro? Vamos lá, que o senhor, eu quero que o senhor continue fazendo o que o senhor estava fazendo e eu vou perguntando. Ou o senhor acha melhor a gente conversar agora, fazer a entrevista agora? Para mim, qualquer um serve. É, então, mas agora tá mais fresquinho se a gente for lá. Pra gente andar lá no mar. Pra gente andar é melhor, né? Vamos andar lá então? O Luciano vai com nós? Bom dia, Luciano. Deixa eu dar um bom dia pra você. Tudo bom? Bom dia. Você vai acompanhar nós lá também? Opa, vou ficar nos bastidores, só atrás. Só atrás? É. Seu pai fala muito bem, viu? Ele gosta de falar, eu não gosto de falar, não. Sou meio tímido. Você acha que eu vou de bota também, não? É bom, achei. É bom? Eu tenho bota lá no carro, vou pegar então. Nós já estamos andando, não? Já. Então tá bom. Então. Então agora o senhor Gessi vai mostrar a área que ele está trabalhando com agrofloresta. É isso?
Ou seja, cultivando frutos e hortaliças e consorciado com árvores, certo? É isso? É isso aí, Chico. Igual você vai ver aqui agora, ó, esse aqui é remédio, daqui um pé de orvalho. Olha como é que tá de flor aí. Sim, tá bonito, é. Então, olha, aqui tem couve. Ah, tá. Tá vendo? Aqui um pé de pitanga. E ali é um pé de amora. Então, mas essas árvores vão crescer e vão sombrear mais. E a minha pergunta é justamente isso. Dá para ter hortaliça consorciado com árvore maior, crescida? Sim, mas aí nós deixamos um espaço mais aberto. Ah, bom. Vamos supor que aqui nós fizemos desse jeito. É para abastecer a terra. Igual você está vendo as folhas aí que vai caindo. Então o que é que faz? Depois pega essas árvores. Poda ela embaixo. Ah. Pra abrir. Aí essa gaiada aqui, tudo é para estercar a terra. Um tal pé de amora ali, aquele grande ali, é amora. Uhum. O que é que faz? Se ele cobrir todo e dar muita sombra ali também, o que é que faz? O Luciano pega o alicate, poda ela também, joga a gaiada no chão. Deixa ela renovar todo de novo. Uhum. Aí não acaba. Igual essa árvore aqui, esse aqui é nativo. Esse aí é bico de pato, será não? Ô Chico, eu conheço essa madeira aí pro bico de pato, mas tem gente que fala que é outro nome, né? É outro nome, mas eu conheço é pro bico de pato, porque a dali é da mesma. Aí aquilo, igual tá ali, o que a gente faz? Depois corta aqueles gai que tá embaixo. Uhum. E deixa só a copa para poder, que é uma ave natural, que é uma ave nativa. Então, pelo que eu entendi, vocês vão fazer um jeito de deixar a luz entrar quando Sim. tiver muita sombra, é isso, é, né? É isso. É que nem para cima ali também, é a mesma coisa. Aqui, quando fechar muito e sombrear aqui, a gente vai podar um bocado, porque a gente quer combater contra a braquiária, mas para combater contra ela, aí tem que deixar sombrear. Depois que ela sombreou, que a braquiária acabou, aí você pode podar aí pode embaixo, botar a luz de novo, né? É, botar a luz de novo, mas um bocado dessa sombra, igual você está vendo fechada aqui, uhum. é para poder acabar com a braquiária. Tá certo. Sem desfazer da terra. Uhum. Que nem está aqui, ó. Você pode ver que tem muita coisa de braquiária aqui, ó. Olha os pezinhos só que tem agora. Ah, mas eles estão fracos agora, né? É, enfraquece tudo aqui, ó. Aí fica facinho de acabar agora. Daqui, desse. Isso aqui é um pé de apracu. Isso aqui é remédio. Como é que chama apracu? É, aquele da comprimido, fazer o comprimido. E pra que serve esse apracu? Oh, rapaz, esse apracu aí, eu não sei qual é o ritual dele. Mas e quem que falou pro senhor que isso aí é bom? Foi o técnico. O técnico, ele, né? Trouxe semente pra mim lá do carambol, acho que é carambol que é o nome dos índios lá. Quirimbola. Aí eu fiz a muda, quer ver a frutinha desse? Aqui tem a fruta, ó. Olha aqui a fruta, ó. Ah, essa aí. Essa aqui é a fruta dele. Mas o que que é bom? É a folha ou é a fruta? É a fruta. É a fruta? É. Ah. Você não sabe pra que é bom, Luciano? É aquele apracu mesmo. É. A propaganda apracu pra curar. É, agora eu não sei pra que que serve. Eles fazem a propaganda, aqueles dois cantores lá. É. Então, é esse aqui, ó. Tá certo. Que aqui dentro tem uma massinha. E vocês nunca usaram pelo jeito, né? Porque vocês não sabem pra que serve. Não, eu tiro e como. Ah, o senhor come? Quando ela tá madura, eu como ela. Ela não tá madura ainda? Não, esse aqui é verde. Ó. É, senão eu ia pedir pra saber que gosto tem, pra experimentar. Não. Mas, seu Gessi, se o senhor não se incomodasse, eu gostaria de ir lá pra trás por causa do barulho da motosserra. Tá você... pegando, né? É, pega um pouquinho, não fica tão bonito. Nós, aí nós sobe. Vamos subir lá. Vamos lá em cima, Luciano. Vamos lá. Aí, palmeira, ó. Essa palmeira aí é... Como é que trata, Luciano? Jussara. É a Jussara, que dá é o palmito, Jussara. Né? É. E fruto, né? A gente tá... E... A gente tá querendo fruto só. Isso que dá o açaí, né? Então. Isso, é o açaí dos paulistas. É. Vou filmar ela. Isso aí esse é o... aqui é romã. A... Romã? É. Acho que eu tenho a faixa de uns 60 pés ou mais. Isso eu vende, é romã? É isso? Enquanto a Ana leva lá... Quando tem, ela leva lá pra feira. Pra feira? Pra feira. A feira lá no Parque Vicentina? É. É a única feira que vocês fazem ou faz algum outro tipo de não. venda?
Não, vende, né, Luciano? Vende na sexta também. Ah, sexta vende, do que? Da escola? Sexta. Não, sexta... Ah, vocês entregam sexta? A gente tá começando a entregar sexta agora. Uhum. A gente já faz a cestinha, oferece, né? Uhum. Para as pessoas, aí eles pedem, a gente vai e leva. Eu tô vendo aqui que o senhor faz uma cobertura aqui no chão, né? Isso aqui é... Isso aqui é capina, né? É, isso aí uhum. Foi na mão. E antigamente o senhor já chegou a usar mata-mata, herbicida ou não? Alguma vez? Há uns tempos atrás eu usava. E o senhor usava porque não tinha outra alternativa? Ou o senhor, não ou o senhor tinha, não... que era mais era só braquiário, que eu tinha gado aqui, né? Ah, o senhor tinha gado no começo? Tinha, eu tinha 9 cabeças. Está atrasado desse jeito é porque quando eu pensei em isso, aí que eu fui acabar com o gado, pra mim aqui, isso aqui tudo foi plantado mesmo. Senão estaria adiantado, né? Tudo aqui era pasto. Tudo era pasto. É. O senhor tirava leite ou era engorda? Tirava leite. Tirava leite. E fazia o que com leite? Queijo. Queijo. Vendia? É, parecia comprador e a gente passava pra frente. Tá certo. E por que que o senhor optou por muda enxertada? Porque vai dar mais rápido? Ou... É, porque a muda enxertada, ela dá mais rápido, era... Um ano e pouco ela já começa a produzir, das Sim. primeiras frutas, principalmente a mexerica pocã, as laranjas, que nem a laranja Bahia, já quando você pega lá no viveiro, que nem peguei lá da Cate, quando você planta aí já... Rapidinho já dá fruta. Não, quando ela começa a pegar já tem algum que vem com a fruta. Já vem com a fruta, é verdade, as pequenininhas, né? Então. E jaca, já deu ou não? Tô vendo pé já de jaca. Já tem jaca aqui, ó. Já tem? Já comeram? Aqui? É. Foi eu. Agora ela tá pequena, né? Agora tá começando a produzir de novo, ó. Nossa, que bonita ela. Aí como é que tá aqui, ó. Tá mesmo. Tá vendo jaquinha nova, ó. É. Aqui, esse lado aqui, ó. Pra cima aí. Então... É jaca dura ou jaca mole? Essa é a mole. É a mole. O senhor sabe que dá pra fazer uma espécie de uma carne de jaca verde? O Luciano tava falando. É. É bom. Parece frango. Sobre isso aí eu sou índio. É? Não conheço quase nada desse tipo. Mas vai ver que índio é que sabia isso, viu? Eu não sei, porque... É. Lá em Minas a gente não aprende nada. Ela só sabe trabalhar, não sabe nem como é que aproveita o que tem lá. Não, o mineiro sabe muita coisa, viu? Comer aquelas plantas que não são tradicional, a taioba, a serralha, o bredo, né? Mas isso aqui eu como. Então, mas isso aí o povo da cidade não sabe muito, não. O bredo que você fala é o cariru de porco na estrada lá em Minas. Esse mesmo, é. A berdoega. Hora por nove. Hora por nove, o Luciano leva pra vender. Então. Então, aqui a gente tem tudo isso. Agora, o bredo não tem levado porque não tá tendo, né, Luciano? Agora? No seco, não. Muito não, seco. Não dá no seco, ele dá muito perto de curral, né? É. Tem que tá bem estercado. É. Então, aí, a gente, o que tem de comer, Chico, eu já comi de tudo. Folha de batata. Folha de batata. Folha da mandioca também. Não, folha de mandioca eu nunca comi. Mas pode comer, viu? Pode. Pode. Não é veneno. Não, e aquele leite? Não. E o leite? Não é. Não é. Ó, a macaxeira, não sei como é que se chama, macaxeira aipim. A da macaxeira aipim você pode comer sem medo. É só esquentar ela. É porque eu sei que conheço macaxeira aipim. Lá no Espírito Santo, nós tratava lá empinha. Empinha? É, lá no Espírito Santo. Ah. E aqui que eu vi falar, mandioca, outros falam macaxeira. Isso. Porque tem dois tipos. É, aquela que é braba. Dois não, três. É. A mandioca braba, nós usava lá em Minas para quê? Fazer farinha. Farinha. É. Fazer o porvilho. Isso. E a empinha, que é a macaxeira, a gente usava para comer. Que é a que nós usamos amarelinha aí. É. Isso. É macaxeira e empinha. Então, a gente comia bastante coisa. Já comi o broto de taboa. Já viu falar? Já ouvi falar. O broto. Você vai e arranca aquele broto, você come ele. Já comi tudo isso. Tem mais outra coisa, jiquiri. Ah, esse não conheço. Então, já comi muito jiquiri. O que é jiquiri? Jiquiri é uma rama que dá no... Gosta muito de lavoura de café, mas ele carrega. A mesma coisa que você colher Horácio Nobre. Do mesmo jeito, ele dá espinho. Dá espinho também? Dá.
Mas eu comia aquilo com... Refogado. Não, fazia aquele mingau de fubá. Sei. Temperado e punha no meio para comer igual. Uhum. Então eu já comi muito aquilo. Tem outras coisas também, o caratinga. Você conhece o caratinga? Já não, viu falar? Não. Caratinga, ela só serve para comer. Aqui não tem essas coisas, né? Jiquiri e caratinga. Ô Chico, até hoje já não viu, pede, né? Caratinga e nem também o jiquiri. Ele dá o caratinga para estar bom, ele tem que ter uma raminha dessa altura. Uhum. Ou pode estar até dessa altura aqui, que é toco de rama, pode estar ali 20 centímetros. Quanto menor tiver ali na terra, maior o cará está no chão. Ah. Ele dá dois segmentos. Ah. Vou pegar um pedacinho. É a espécie de uma aqui. Batata grande que faz doce também, não é esse? Não. Não é. Vamos colocar aqui. Caratinga. Como é que você... Para arrancar. Vamos colocar aqui. O broto é desse tamanho. Aí você cava nas terras. Aí você vai pegar um tanto desse aqui da terra para baixo. Quando chega aqui, ele tem um nó. Aqui, igual até isso aqui, ele tem um nó. E o caratinga está aqui embaixo dele. Uhum. Tem lugar que ele está fundo mais ou menos um tanto assim dentro da terra. Ela é uma... parece muito com o cará, esse caranhão que eles vendem aí. Mas ele é branquinho, parece assim branquinho que nem batatinha. Sei. Ele é daquela cor. E o formato dele, é comprido ou redondo? Ela sai de todo tipo, depende da terra que ela achar. Uhum. Que ela é de terra rija assim, ó. Aqui lá a gente comeu muito, fazia bolo dele. Nunca mais eu vi quando eu saí vi da roça, porque aquele tempo existia assim, derrubado. Você sabe o que é derrubado? Sei. Eles mataram, derrubaram. E botava um fogo. Quadro de... Aí colocava fogo. Primeiro que vinha... Era caratinga. Era caratinga no meio daquela gaiada de pau. Uhum. Então a gente já ia para lá arrancar. Daí dois, três meses ia começar a brotar, porque ela é nativa da terra, sai de dentro da terra. E vocês comiam aquilo na precisão ou comia... Comia porque gostava. Gostava. É muito gostoso. Melhor do que o cará mesmo, que esse cará brabo aí. Fala o cará brabo, que é o cará inhame, que eles vêm na casa do norte. Eu sei que aquele tempo a gente vivia essa vida. Porque é que nem eu mais na casa da minha família, nós era bastante atrasadinho. E plantamos um feijão, eu mais o meu irmão, plantamos meio quilo de feijão. Comimos dois sacos de feijão. Meu pai pegou aquele feijão que nós comíamos, feijão jaula. Vendíamos dois sacos. Vamos ver se você vai adivinhar por quanto vendíamos dois sacos de feijão. Eu não sei aquele tempo quanto valia o dinheiro, como é que eu vou adivinhar? R$400. Meu pai pegou o dinheiro nosso, foi lá na venda, comprou roupa para nós, comprou macarrão para nós comer, comprou tudo. Mas foi dois sacos de feijão, R$200 cada um. Que nós eu e mais o meu irmão. Daí a gente começou a mudar para um lado, mudar para outro. Depois eu fui para casa do meu padrinho, que é aquilo que eu falei que eu sei que eu via. Fui criado na roça, fui na fazenda do meu padrinho. Já fui para lá com 7 anos. Até hoje nunca mais voltei para casa. Hoje eu tô na casa, mas minha. Tá certo. Mas dos meus pais, nunca mais eu voltei. E a gente veio trazendo a vida assim, Chico. A vida veio empurrando. Vai empurrando. E graças a Deus, estou satisfeito de ainda estar aqui hoje falando com você, com 75 anos. Legal. Que tem muitos que não chegam da minha idade, que nem o nosso companheiro Marcelo já se foi. Então, e a gente deve para Deus. Nós devemos. Aquilo que Ele pede para a gente fazer, você não consegue fazer tudo. Porque Ele faz tudo para nós, mas nós não faz para Ele. Ele é o nosso protetor. Onde é que eu estou vivo até hoje e estou com os filhos, pode dizer que tudo criado. Já tem meus netos também, né? Legal. Então. Vamos andar ou vamos conversar da sua vida? Chico! Eita, Chico! Eita. Nós aqui para andar esse quintal todo aí. Tá tudo usado a área aqui ou tem alguma área que o senhor deixa sem mexer? Como não, que é? Tá ali para cima, né? Tá, vamos ali sair tá... por aqui. Uhum. Vamos sair por aqui que a gente vai ver aqui.
O que que nós vamos ver agora? Vamos por aqui. Ó, essa aqui, né? Essa aqui esse que... Esse aqui, como é que você trata isso aí? Eu nem sabia. Gomes. Major aí, Gomes. Pedro, aqui, olha de baixo aí. Como Major é que Gomes. Tem? Aqui tem gente que chama de Beldroega também, esse. Não, esse aí? É. Esse é o Beldregão. Beldregão. É. Vocês comem isso também, né? Eu faço toque. Salada. Não, agora que o Luciano tá falando que come, isso aí eu já cortei muito. Eu joguei fora aí. Que tinha muito aí. Major Gomes, é isso mesmo. Aí, aqui tá cheio de mandioca. Ah, nossa, eu tô andando de costa aqui, não tô vendo, ela já tá brotando, né? Aqui, ó. Isso aqui é a planta do Luciano e a mãe dele. Sai os dois aí pro mato aí. Agora vocês... Eu tenho que olhar aqui onde que eu tô pisando, então. Não, aí não tem mais. Aqui não tem árvore agora. Aqui não tem mais. Não. Aqui já faz parte do safre. Essa área aqui já é do safre. É, pegando aqui, ó. Tudo ali, ó. Ali é... Tudo aí é do safre. É, eu tô Pode vendo. Pode ver que tem IP aqui, tem um pau-ferro ali, entendeu? Mas tem mexerica, porcã ali também, junto aqui, ó. Então, essa coisa do SAF tem que ter um planejamento mínimo, né? Tem. Aqui só ali, primeiro foi 800 metros ali, ó. Porque você não pode plantar qualquer árvore, ou pode? Pode, pode pôr qualquer árvore, só não pode pôr veneno no meio. Mas tudo que passarinho come... A gente tenta pôr. Uhum. Porque tem semente que passarinho não come, né? Sim. E igual tá aí a Santa Bárbara. A Santa Bárbara aqui, ó, é repelente. A gente usa ele também. De Santa Bárbara. Aí como é que tá as romãs, as ameixas, as ameixas tudo. Né? Essa ameixa faz doce, viu? Doce delícia. Luciano fez? Você fez? É, isso mesmo, geleia. E faz o caroço, faz um licor também. É, faz isso. Aproveita tudo. Ah, você sabe, né? Aproveita até a folha. Até a folha? Até a folha aproveita. Agora eu só nem sabia. A folha eu pico ela todinha, põe no junto com composto. Ah, tá, claro. Aí, não, aqui a gente aproveita Pensei tudo. Pensei que era pra comer. Não, pra comer não. Pra comer ela tem um óleo, né? É, não aí deve não ser gostoso. A folha tem? Tem, óleo? Tem um óleo. É muito forte. Parece que era uma folha seca, cara, né? Ela é bem amarga. E a tiririca? Vocês fazem o que com a tiririca? Deixa ela também. Não tem jeito, até hoje, que aqui não tinha tiririca. Não tinha. Sabe por onde vem a tiririca? Veio com esterco. Esterco de boi. É. Então, aqui eu plantei aqui, ó. Isso aqui era... Como é que é, Luciano, que estava plantado aqui? Um tipo de capim? E açafrão? Gengibre. Ah, gengibre. Aqui era um quadro de gengibre, lá era açafrão. Sim. E, então... E essa tiririca saiu de um jeito aí, ó. Agora tem um consolo, né? A tiririca não sai em terra ruim. Não. Né? Não, só em terra... Terra melhorzinha, né? Melhor. É. E, mas olha, parece que a tiririca tem alguma coisa medicinal, viu? Eu não sei ainda. Vou falar pro Luciano depois para ele pesquisar. Porque a tiririca, ela não é ruim de tudo. Me parece que a semente dela não é para... Você sabe onde fica a semente da tiririca? A semente? Não é na florzinha ali? Não. Ou você tá falando da batatinha? É a batatinha, aquela que é a semente. É, você quebrou ela, dá... É, você... Multiplica, né? Não, não é que ela multiplica. Você aplicando, moendo ela e fazendo o repelente, isso que combate contra a folha dela. Ah, é? Da batatinha lá embaixo. Sei, pega a batatinha... E moe ela e põe... E combate a folha daí? É. Aí você não sabia. Se eu não me engano, na França também eles usam como comida, né? Um prato também na França. Eu não sabia. A batatinha. A batatinha. É? E é caro. E eu sei também que é usado como ajuda na... Como foi? Na germinação de planta. Como é que fala? É pra enraizador. Isso. Isso é mesmo. Enraizador. É porque ele tem muito nitrogênio, né? Então. Então ela não é ruim de tudo. Tem que achar a utilidade dela, né? Tem utilidade, né? Ela tá na terra por um motivo. Isso. Tem dia que eu fico até nervoso, porque fica aqui direto na mão. No que? No celular? Pesquisando. Mas eu não fui na roça, né? Tudo que eu tô aprendendo através de internet é através de visita na casa de outras pessoas. Não, mas você aprendeu com seu pai também, muita não, coisa. Não, assim no caso, aqui eu tô há 2 anos. Ah, não, tá 2 anos há 2 anos. Aqui. Eu não sabia nada de roça. Ah, você não sabia? É, eu tô aprendendo pouca coisa. Porque você nasceu em Osasco? Não, eu nasci em Espírito Santo. Ah, você nasceu em Vitória. Em Espírito Santo, mas fui criado cidade, em Osasco. Né? Tá certo, Não tinha... Sim, nenhum contato com a terra. Então você era urbano e agora você... Agora virei camponês de vez mesmo. Virou camponês de vez, que legal. Tá certo. Aí eu
Pô, aí eu vou pesquisando, vou visitando outros lotes, vou conhecendo coisa nova e vou tentando... Você dá assistência técnica pro seu pai? É, vou tentando ampliar aqui. Legal. Então, Chico, esses touros maiores que tem aí tudo, o Luciano não estava aqui para me ajudar. O senhor trabalhou sozinho com a sua esposa? Só eu, mais a Ana. Ah, então, esses pés de mexerica, o poncã, né? O que que tem na cova? Como é que vocês preparam uma cova para fazer, para plantar? Aqui a gente colocou ourinho. Ourinho? É, aí dentro da cova. Ourinho, um pouco de esterco de galinha. O tamanho da cova qual era? A cova é mais ou menos... Só isso aí? De 15, 30 de rodo. 30? É. Que o pessoal recomenda mais, né? 60, 60, 60, né? Não. Não? Não, eu dancei com esse negócio de 60, 60. Por quê? Aqueles pés do lado de baixo lá. Foi tudo assim. Foi, peguei com a reta escavadeira pra cavar lá. Pra cavar um buracão. Gastei dinheiro e quase não tive o retorno. Agora esses daí, tudo foi cavado na mão. De 30. E 30? É, 30 de coisa e... 40 de fundura, esses daqui. Daqui nem 40 foi, daqui foi 35. Uhum. Tudo é nessa faixa. Covinha menor. Covinha menor. Mas por que que o senhor acha que foi ruim ter feito essa cova maior? Porque é o que eles recomendam, né? O técnico. Ah, ô Chico, você me desculpe de eu dizer, mas esses técnicos, eles não sabem nada, não. Eles sabem no papel lá, na calculadora deles lá. Mas a gente que vem da raiz, quem sabe o quanto vai crescer uma ave e o tanto que ela vai durar, é a gente que já vem lá de trás fazendo esse tipo de trabalho, de plantação. Uhum. Porque muitas vezes discuti com o técnico aqui, tanto da Cátia aqui que vieram aí, eu até mandei embora. Uhum. Porque eles põem um jeito que você não pode fazer. Eles querem que você faça daquele jeito. Porque eles nunca gostaram... Principalmente o Inco, o Estado, nunca gostou que nós produzisse. Para dizer que a reforma agrária não dá certo. Só para dizer que a reforma agrária não dá certo. Porque se eu planto, não produz, eles vão falar que é eu que sou culpado, que eu deixei o mato matar a planta, que é isso, aquilo outro. Não, é o jeito de plantar, é o que não é certo. Tem gente que fica nervoso, que eles querem saber da técnica deles, que está ali para poder ganhar dinheiro, ensinar aquilo que eles aprendeu, mas aprendeu no papel, na prática mesmo, pegar no cabo de enxadilha e fazer a plantação, não. Entende? O governo não quer que dê certo. Ele quer que nós usa o veneno justamente para poder dizer que nós estamos matando pouco com veneno. Não adianta nada eu fazer, por quê? Ele é fechado lá com os grandes empresários de químicos, somos fechados lá com os grandes empresários aí que produz tudo na base do veneno que a gente vê no Paraná, passando de avião, jogando veneno na soja e em todos os plantios que eles têm. Então, o que nós fazemos aqui não interessa. Não interessa que se nós não comprar, que nem agora, eu não sei como é que está aceitando esse trabalho nosso de não trabalhar com veneno. É, que o negócio deles é ganhar dinheiro em cima do imposto, que nem a Monsanto está aí. Uhum. Se eles pudessem segurar a Monsanto para não ir embora daí, ou se pôr a polícia em cima de nós quando faz um ato aí contra a Monsanto, eles fazem. Uhum. Porque quem leva dinheiro é a Monsanto, o governo. Eu vi que agora, depois que a gente vem trabalhando aqui mais de um ano, parece que a gente vem trabalhando nesse sentido aí, que a gente está sentindo. Que tem jeito de você produzir sem depender do Roundup. Tem jeito de você bater contra o mato sem depender do Roundup. Aqui eu batia Roundup direto aqui, mas não valia nada. Você jogava o Roundup, sabe o que fazia? Debaixo da terra aqui ficava ressecado. O mato secava em cima. A terra morre. Aí ela ficava ressecada aqui de baixo. Então, tá certo. A gente passou a não usar mais. Que nem você está vendo para cima ali, ó, é o lugar que não foi cultivado. Ali não mexeu nada ainda. Ali não. E nem lá no arte, onde é que você está vendo lá para cima, tudo não foi cultivado ainda. Ali só vai deixar daquele jeito ou não?
Não, eu tenho projeto. Tem projeto. Eu quero fazer a mesma mata que eu estou fazendo aqui embaixo, eu quero fazer pôr lá nesse em cima. Morro, porque a minha água é lá em cima. Ah, você tem uma água aqui? Tem, é o poço. Que é um poço. Ah, o poço, não é nascente. É não, poço. Não é nascente não. Ah. É um poço de 2 metros e pouco de fundura. Então que abastece a cozinha, abastece a horta aí. 2 metros só? Nossa, rasinha a água então. Então que eu... É meu ouro que eu tenho dentro dessa terra, é essa água. Com certeza. E a minha saúde é essa água. Essa água, é. Então eu quero preservar ela enquanto eu tiver vida. Uhum. E para isso eu quero plantar bastante ave. Se a ave ajuda a segurar e ajuda a trazer a água, então aqui vai ter. Porque tudo aqui tem água. Aqui é a horta. Ali quem toma conta ali é o Luciano. Ali na horta é o Luciano. Ah, é, a horta tá ali. Dali que vai os legumes que vocês comem. É lá que... O meu mesmo é essa. O seu é mais parte aqui. O seu é mais as frutas. E é, água... aqui é menos trabalho pra mim, né? Que eu só venho olhar o que precisa, aí eu falo com o Luciano, ele faz. É, a horta demanda mais, né? É, a horta depende muito do meu trabalho. Eu com certeza. Já me sinto cansado pra mexer com a horta. Aí... É, a horta todo dia tem que estar. Aqui foi arado o pedaço. Esse foi passado, só que a grade, como aqui. Gradeada. Pra combater contra a braquiária. Pra soltar agora, a braquiária, né? Agora a gente vai fazer o quê? Chamar o Carlinho, ele vai passar aqui a grade niveladora aqui. Que a gente ia virar, né? Com um virador. Mas e. Aquele negócio de virar com virador, com um arado, cria aquelas fitas de terra com mato, e aí quando você vem gradear, fica aquelas baixeiras, você não consegue cortar. E aquilo passou, que agora ele vem com aquela grade fina, some essa terra toda e o mato aí no meio da terra. Tudo isso aí vira esterco, adubo. Mas precisa dar uma tirada com a mão depois, né? Um pedacinho que brotou, não precisa? Não, isso aqui depois a gente faz a capina, né? A ah, faz uma capina aqui, faz uma limpeza. Aqui isso aí era quiabo, pode ver aqui, tudo é madeira de quiabo. Ah, era quiabo aqui? Nós plantamos quiabo aqui tudo, e vamos plantar quiabo de novamente, plantar quiabo, plantar feijão. Aqui que a gente estava pensando de plantar o amendoim. Sim. Plantar amendoim aqui, para que até hoje eu não plantei amendoim aqui, plantei só lá na virada. Então a gente plantar um quadro aqui de amendoim e plantar feijão e o quiabo. Mas dá para plantar o amendoim com o quiabo, não dá? Dá. Junto? Já. Na mesma cova não. Na mesma cova não, mas é no mesmo espaço então, ali. Porque isso aqui, ó, tudo é madeira de quiabo que foi plantado aqui. Vai rebrotar muito quiabo então aí, né? Nossa senhora, vai nascer tanto quiabo aqui que vai ter que arrancar. Vai ter que arrancar. É, porque é semente aí, ó. É. Ali... Olha o tanto de pé de engá que eu plantei. Ali tem engá, tem jaca, tem amora, tem o chicote. Lá onde é que tá? Deus lá do canto, ó. Lá eu tenho uma cerca lá ainda. O senhor falou chicote ali? Chicote não, é... É vermelhinho, rapaz. Acerola? Acerola. Tem acerola aí, tem limão. Ali um pé de limão aqui, olha aí. Na beirada do arado aqui, ó. E aquele limão vermelho, vocês não plantam aqui? Qual vermelho? O limão cravo. Limão cravo? Aquele limão que é nativo aí. Então, o Chico, ah, é o que mais tem. É o que mais tem, né? É o que mais tem. Ah, aqui. Bom. Mas não precisa plantar então, que aquilo lá é... Aquilo lá sai nascendo, você tem que cortar, arrancar um bocado, porque... É demais. É demais, tem uns pés que... Que já... tá atrapalhando também, tá velho. Foi podado, que a erva passarinho nasce, aí tem que aí cortar já tem que tudo. Podar, né? Então, essa terra aqui, o senhor aduba de alguma... forma a não ser cobertura morta ou não? Não, que eu não, já usei isso. Mas usei agora... Usei o adubo granulado, já com mais de 10 anos que eu não... Ah tá, mas agora depois do, não, do safre... Não, não, aí... É a natureza. Acabou, custou, mas eu conseguia parar. Conseguia parar, porque... Achar muito difícil produzir sem pôr aquele adubo granulado 14,8. Aham. Uhum. Aí, com muita falação da mulher, muita falação do... A mulher sua, dona Ana. É. Aí, para entrar nessa... Aí, fazer esse trabalho aí... Eu nem tava querendo fazer. Porque eu não gosto de ser dominado por ninguém. Eu sou a Deus que me domina.
Aí um dia deu na cabeça fazer, então vou fazer. Aí começando. Porque se não der certo também, e eu me matar também para o serviço também, não ia me matar. Uhum. Aí graças a Deus tá dando, igual você tá vendo isso aí, tá filmando tudo aí e tá vendo o que eu tenho aí. E essa roça aqui, o senhor falou que vai plantar quiabo e quer plantar amendoim. Quem que vai cuidar isso aqui? O Luciano. É ele? É, porque o quiabo depois você deu uma capina, aí ele fecha. Uhum. Não dá tanto trabalho mais, aí é só correr, porque na parte de 4 meses mais ou menos já tá tirando. Uhum. Começa a colher. Tá e... quase na hora de plantar já, né? Tá, só esperando a chuva, a chuva, né? Aí o que é que eu faço? Isso aqui depois eu mando vir o trator tornar a roçar para poder não precisar de fazer na enxada. Aí eu venho, passo o trator e roça, os pés de manga vai crescendo, vai criar aquela sombra que você viu lá embaixo. E essa sombra faz igual até aí. Quando esses pés de manga abrir roda, essa braquiara vai sumir tudo. Sim, perto isso deles. Isso aí vai. É que o João me ensinou a gente. A cobertura da sombra que mata a braquiara. Não é? Quanto mais você deixar ela no sol, mais ela ataca. Se você fazer cobertura com a sombra, aí você vai matando ela. Tá certo. O senhor falou que queria ir para uma sombra lá, eu fico perguntando as coisas e nós vai parando no caminho. É. Vamos para a sombra lá então. Falando, seu nome completo. Jessi Braz dos Reis. Seu Jessi nasceu em que cidade? Aí em Moraes, Minas Gerais. Minas Gerais. É na região de Governador Valadares, é isso? É na região, lá é Zona Norte, né? É tá mais... divisa do Espírito Santo com Minas Gerais. Uhum. E o patrimôniozinho, onde é que eu fui registrado, se chama Mata 3. O nome mesmo, Expedicionário Alício. Já viu falar esse nome? Então, Expedicionário Alício. Você foi registrado lá? Fui registrado lá. E a data que o senhor nasceu? 1944. E o mês e o dia, seus? 2/9/1944. É 9/2. 9/2? É 9/2? É, pai. Tá. É 9 de fevereiro? É. Fevereiro. Então é 9/2. É 9/2. Tá bom. Mas isso não é muito importante. O senhor Jessi, conta um pouquinho como que era o lugar que o senhor nasceu e cresceu, como que era a casa, o que que seus pais faziam. Chico, o lugar que eu fui criado e fui registrado é o lugar mais violento que houve. Violento? Matar. Eu era para ser um cara violento, eu era para ser um cara que não era para estar no movimento do MST. Que lá tudo é contra a reforma agrária. Quando eu fui... Quando você cresceu, né? Quando eu cresci lá. Ninguém nem sabe, nem via falar. Quando o Getúlio se matou, eu estava com 8 anos. Eu estava no caminho da escola. Lá nesse município da Dois Moraes. Então, a gente era do lado de Getúlio aqui a tempo. Que lançou aquela reforma agrária... Aí o negócio pegou ser um pouco meio complicado para principalmente quem era meieiro. Como eu era criado na casa de fazendeiro. Seu pai trabalhava para outro, é isso? Meu pai trabalhava jornal. Não sei se você sabe que o mineiro fala jornal. Jornal é você ir com o seu quarteirãozinho e trabalhava lá. Outro local eles davam a comida, você trabalhava e recebia aquele dia. Mas o seu pai tinha terra dele? Não, meieiro, plantava de meio. Não, mas assim, nem para moradia não era dele? Não, morava na terra dos outros. Na terra dos outros, na casa que era dada para ele ficar no tempo que estivesse trabalhando. Aquele tempo,
Você ainda podia demorar mais, tinha lugar que você ainda ficava 2 anos, 3 anos. Quando partiu aquele problema da reforma agrária que Getúlio assinou, o que é que fez? Todos aqueles fazendeiros que nós trabalhamos com eles, não aceitava mais de 1 ano. Falava, ô compadre, eu vou te ceder, que a gente saía procurando, meu pai saía procurando para lugar para trabalhar, para meieiro, pegar a terra, de plantar meia, né? E dava casa para morar. Mas só posso te dar para esse ano. Você chegar no meio do ano, você já pode começar a procurar outro. Porque você tinha medo que começasse a criar raiz ali, né? É, criar raiz. Proibido plantar um pé disso aí, um pé de manga. Ah, foi nessa época que começou então a proibir o empregado de plantar? É, não podia plantar árvore nenhuma em volta do... em volta da casa. Em volta da casa, é. Tinha lugar que nem banana você podia plantar. E nisso aí, a gente começou a andar aqui para ali. Eu não passava por isso, porque eu estava já na casa de meu padrinho. Esse que eu fui criado com ele, que era fazendeiro. Mas o meu pai continuou aqui, ali, pegando lugar para morar. Eu sei que no final dessa andarina que ele fez aí, ele teve que morar na cidade, coisa que ele nunca gostou. Tá, mas por que o senhor foi criado pelo seu padrinho e não pelo seu pai e sua mãe? O que aconteceu? Porque o meu pai, quando separou da minha mãe, eu estava com 3 anos, meu outro irmão que mora em Valadares tinha 4. E o padrasto começou a judiar com nós. Aí ele casou de novamente e apanhou nós. E eu não estava se dando com a minha madrasta. Ela judiava, me batia. Uhum. E meu padrinho foi lá, viu o meu sofrimento lá. Aí ele pegou e me levou para a fazenda. Tá. Aí pediu para mim ficar lá 7 dias, eu fiquei lá 16 anos com ele. Aí já saí de lá molecão, fazendo de tudo, trabalhando. Tá, mas aí você ajudava o seu padrinho nas lidas da roça? Sim, e eu estudava também. É isso aí que eu queria saber, o que o senhor aprendeu lá na vida com o seu padrinho? Com o meu padrinho eu aprendi isso que você está vendo hoje aqui. Plantar, mexer com gado e... Eu ajudava meu irmão, esse que está vivo lá nos Moréis, irmão de criação, ajudava ele a sair para a terra para o povo. Uhum. Então tinha um trator e arava. Quer... Vai lá. Legal. Eu saía com ele para a terra. Aí meu irmão, o mais velho que mora lá em Governador, gostava das minhas irmãs de criação. Uhum. Que era bonita, filho de rico, e via eu lá junto. Ah, o seu padrinho tinha dinheiro então? Não, é proprietário fazenda. Proprietário. É, gado, trator, tinha tudo na fazenda lá. Aí o meu irmão trabalhava lá, jornal. Aquele tempo ele entrou ganhando 5 contos por dia, 5 mil réis. Depois passou a 10. Aí, quando ele viu que a minha irmã de criação não estava dando mesmo bola para ele, ele começou no meu pé, para mim sair da fazenda. Eu era menor e ele mais velho. Mas o senhor não trabalhava jornal, o senhor trabalhava... Não, eu era direto, filho da casa, eu era filho da casa. De criação. Como se fosse fui filho. Fui criado, né? Era padrinho e fui criado com ele. Uhum. Aí, ele falou, ah, você está trabalhando de escravo, para de trabalhar, você não tem salário, não tem nada, você trabalhando aqui. Fui... E aquilo entrou na minha cabeça que eu tinha que sair mesmo. Uhum, o senhor acreditou nele? Eu acreditei no meu irmão que eu tinha que sair. Uhum. Aí em 1961, esse meu padrinho sentou na beira da cama, 6 horas da tarde, só saiu depois da meia-noite, para mim não sair. Pensa o que, que você vai fazer, não sai. E não teve nada que me segurasse, Chico. Tinha que sair. Aí ele pegou e falou assim comigo, ó, já que você quer sair, eu não posso fazer mais nada. Aí ele falou assim, amanhã nós vamos no velório com o padre Felizbino, que é outro fazendeiro que tinha morrido, e a gente vai junto lá dentro do cartório. Se você arrepender, você não precisa assinar nada. Olha o que é a cabeça, hein? Falei, tudo bem. Fui no velório, lá fomos lá para o enterro, lá no patrimônio, que aquele tempo o caixão era carregado na mão, no banguê.
Bangue. É, no ombro assim, é. Outra hora na mais era no Bangue mesmo, no bambu. Aí fomos pra lá. Ele falou, lá dentro do cartório, se você arrepender, não precisa assinar nada. Mas era pra assinar que ele tava liberando você. A minha desistência da minha herança. Ah, então ele tentou dar uma herança. Tentou. É. E aí, não teve nada que fez o... Eu era de menor, Chico, eu não sabia de nada o que estava passando. Naquele tempo, ninguém, os pais, não passavam o que estava acontecendo, principalmente mineiro. Nem mulher, nem filho, não sabia nada o que estava aprontando. Uhum. Depois da assinatura, aí ele falou, olha, vou te dar 5 contos. Aquela notinha. Tiradentes. Eu não sei o que que era, Chico. 61? Foi em 61? Qual é que era? Uma notinha vermelha que ele me deu. 5 contos, não sei. Lembro se já era o Tiradentes. Ou era o índio? Não sei qual que era. Acho que era o índio. Aí ele me deu 5 contos. Olha o que ele falou comigo. Isso eu não falo com meus filhos. Porque se eu quisesse comer e vestir, eu tinha que ser um assassino, senão um ladrão. Meu padrinho, estou falando perante a cama. Meu padrinho falou isso comigo. Aí ele pegou e falou comigo, ó, tem 15 mil na mão do Abel, um fazendeiro lá, tava no meu nome esse dinheiro, já. 15 mil conto, aquele tempo, era dinheiro para lascar. E tinha 30 novia, tudo em meia, tudo no meu nome lá. Aquilo que eu assinei no cartório é desistindo de sair fora da terra. Mas o que que você tinha na cabeça? Mas é a minha idade, Chico. É a minha idade. Você queria andar pro mundo? Menino. Não, era menino. Tinha o quê? 15 anos? 15 anos naquele tempo, o que que tinha na cabeça? Eu brincava de carrinho de coisa de madeira que a gente fazia, soltava lá no morro. Enquanto ele puxava a orelha da gente, porque ele deixava a ferramenta lá no mato. Então, a bem dizer, você não era explorado, né? Você era como se fosse um filho dele. Ah, é filho. Filho mesmo. Mas o meu irmão que colocou na minha cabeça que eu estava sendo explorado. Sei. Trabalhando sem salário. Ah. Eu tive no berço de ouro. Uhum. E joguei tudo fora, dentro do cartório lá, que eu assinei. Agora, antes dele morrer, eu já tinha casado. Ele estava internado na Santa Casa lá de... lá em Vitória. Ele falou comigo, Cecilo, ele me tratava de Cecilo. Lá em, na minha terra, lá o meu nome, todo mundo conhece Cici. Uhum. Lá não é GC, é CC. Ele falou, ó, quando você tiver seu terreninho, eu vou dar o dinheiro para você construir sua casa. Se eu tivesse um lote na cidade, ele dava o dinheiro para ir construir. Só que durante tempo eu ia lá na coisa, mas tinha colocado o dinheiro na caixa econômica, então com prazo fixo. Todas as vezes que eu ia não podia tirar, que estava final. Aí agora, antes dele morrer, falou com meu outro irmão, que é esse, que é fazendeiro. Eu tenho um irmão, filho dele, que é mais velho que eu uns dias, que ele não me deixasse sem nada. E esse irmão que está lá, ele tem dinheiro, e muito. Isso foi depois que você saiu? Foi. O que ele falou foi antes, na morte dele lá. Na morte dele, é isso. Porque ele não me deu nada e aconteceu aquela coisa toda. Então, para não me deixar à toa, quer dizer, ele está lá e está numa situação difícil, Chico. Difícil não é financeiro, de saúde, de idade. Só tem ele e a mulher e um vaqueiro que toma conta do gado. E aí ele está doente. Aí ele pediu para mim, sempre aparecer lá, porque se Deus não guarda ele fechar os olhos, não tem para quem ele deixar. Mas, ô Gessi, eu não sei, essa parte que você está falando aí é da sua vida, né? Eu então, acho que você mas tá já pediu para contar minha vida completa, então eu estou contando toda. É que você já e trouxe comigo pra... não existe segredo. É que você já trouxe para agora, eu estava mais interessado lá no passado. Mas assim, já que você está conversando disso aí, se você for para lá e ele passar para você, o que, que você vai fazer? Você vai largar aqui e vai para lá? E aí? Isso é uma Chico, pergunta... Eu tô com isso na cabeça, não sei o que faço. Ah, bom, então estamos pensando igual. E né? Eu falei com meu primo, se ele quiser me dar, se ele me dá 608, só chega. Não quero nada, mas vai deixar para quem para olhar lá?
É. Ou é tudo ou é nada. É isso? Eu não sei, Chico. Vamos ver agora quando eu for lá. Aí você vai ver, né? Vamos ver. Vou ficar lá uns tempos. Bom, Deus ajude. Pra ver qual é a solução dele. Tá certo. Porque a gente passou fome pra pagar esse terreno lá. Vocês passaram fome? Fome, passamos. Eu, ele, a madrinha Maria, que é a esposa dele, eu já fui lá e ainda falei com ela, madrinha. Eu acho que eu sei todo o sofrimento da senhora, junto comigo. Ele, nós fazia seca, nós tirava leite e plantava arroz no barro. Sabe para fazer o quê? Ele pegou um dinheiro iniciado lá, para 5 anos, quando comprou a fazenda. Pegou para fazer cerca. Fazer, dividir a fazenda lá, fazer piquete. Uhum. Aí ele pegou esse dinheiro, não aplicou lá. No que era combinado? Que era combinado lá com o banco. Sim. Aí o que que nós fez? Ele pegou, comprou 60 nuvias, bezerros desmamados, bezerra prima só. Aí pegava, dava 10 de meia para um, 10 de meia para outro e deu para 6 fazendeiros para tirar a primeira cria. E o leite, entregar para ele vaca. E nós foi trabalhar onde? Reformar os pastos, que era um... Não tinha capim, não tinha colonhão, tinha um sarandi, que era abandonado quase. Sarandi, vocês falam? Sarandi era igual a... Pasto sujo. É, pasto sujo. E para nós fazer aquilo ali, passamos fome. Porque tudo que nós plantava, coía, ia para fazer o depósito para poder pagar esses 5 contos. Uhum. Que ele pegou aquele tempo foi 5 contos. Não. Foi 5 mil mesmo. E deu uma briga da bexiga, o fiscal do banco foi lá, minha madrinha não sabia de nada, que aquele negócio. O presidente nunca falou o que que fazia. Aí o banco chegou, o fiscal do banco foi lá fiscalizar. Então era uma hora dessa, chegaram lá. Aí nós estávamos lá no ar fazendo cerca. Aí eles perguntaram, e o Sebastião? Ah, tá mais os companheiros aí mexendo com a cerca. E o dinheiro era para comprar bola de arão, comprar morão de cerca, né? Aí a minha madrinha inocente pegou e falou assim, não, ele não... Não, aí eles perguntaram, quantas bolas de arame o Sebastião comprou? Aí ela falou, não, ele não comprou bola de arame nem morão e tal. Usando a cerca, estava modificando a cerca só, tirando, usando o que estava. Rapaz, na hora que esses caras do banco foram embora, o pau comeu. É. E judiou dela. Imagina. Mas judiou mesmo. Então, Chico, eu sofri muito na mão deles lá. É por causa disso, o povo lá desse Mata 3, que é o expedicionário ali, são tudo meu favor, que divide comigo o que tem lá. Porque todos eles aí são minha testemunha que viu o meu sofrimento lá nessa fazenda. Não tinha roupa para vestir. Minhas bermudas assim era tudo esse remendinho. Tinha uma camisa para poder eu sair de domingo. Aí tinha que lavar uma no sábado. E andar, ficar com aquela camisa durante o sábado. Minha madrinha pegava, lavava. Aí no domingo para vestir, para sair. Não tinha nem roupa. Na fazenda dele. E sapato? Sapato tinha? Não sabia o que era sapato, não. Vaqueiro? Vocês trabalhavam descalço? A primeira botina que eu calcei, eu tinha 18 anos. Aquela botina rigidez. Cada um calo que dava no pé aqui, rapaz. Dura? Duro. Não sabia, andava de bermuda no meio daquele mato que era moxinga de Maria. No meio daquele espaço, capoeira assim, atrás de gado, a cavalo, descalço, no meio do dedo, que capim colonhão passava assim, ó, só via sangue. O meu pé tinha muita berruga aqui, ficava todo ensanguentado. E com a espora no pé ainda. Ah, tinha espora no pé descalço? É descalço, amarrado com a correia. Pra dar no cavalo? É. E a minha vida foi essa, Chico. Agora, eu queria saber, como que era a casa de vocês? Era de tijolo, tinha telha, tinha banheiro? Lá desse meu padrinho, meu Sim, irmão? Sim, do padrinho, porque do pai acho que você não lembra, né? Não, meu pai não. Meu pai eu lembro de umas casas lá de tijolo cru, né? De adubo, né? É.
E tabinha de madeira, aquelas tabinhas que põe em cima. Tabu. Ah, cobria com tábua? Do meu pai era. Ah, tá. Agora lá no meu padrinho já era fazenda, primeiro, o pai do meu outro padrinho, né, que eu fui primeiro, era fazenda, tinha de tijolo, calçada, uhum. Tudo direitinho. Levantada do chão, é. Com pedra. E essa outra que eu tô acabando de relatar o do arroz. Do arroz? Não, isso aí já compramos a fazenda. Já tinha montada. Fazenda, já montada. Uhum. Curral. Tinha uma casa de empregado do outro lado, assim. Bem de frente daquilo em casa, assim. Mas lá era meieiro que morava lá. Sei. Eu morava na fazenda. Essa fazenda, pra mim, o homem é parente desse Valdir Pena. Que era de um tal de Nefe Pena. Que a gente apanhou. E tá lá até hoje. Aí desmoliu a fazenda velha, que eu fui lá e já tinha feito outra casa diferente, abaixo de cesto, que aquele tempo o solar era dessa altura ali, ó. O solar era alto, né? É, da fazenda. Andava chão de tábua, né? É, dessa altura aí, Fazenda Boa Sorte. Uhum. O nome que estava escrito na Fazenda Boa Sorte. E tinha banheiro dentro dessas casas ou era fora? Banheiro era da banho de fora lá. Banho de fora sempre? Era, não existia banheiro. Tinha casinha pra você no banheiro ou era no mato? Ô Chico, lá como eu trabalhava no curral e vivia só de caganeira, cagando mole. Porque eu já muito... vazava no curral, já bebia muito leite. Muito leite. É, só andava com desentiria de é leite. Mesmo? Então, no meio do mato, lá na beira do curral, por lá mesmo. Pegava qualquer folha pra limpar. É, pegava o que achava lá. O que achava. E limpava a bunda. Hoje uhum. Não, hoje o cara... Se for para limpar com jornal, ele não limpa. Tem que ter o papel macio para ele. Tá certo. Mas, já que tá falando de caganeira e remédio, assim, vocês... Você lembra de médico, era benzedor, era, fazia chá? Como é que era o negócio de doença? Olha, o primeiro médico meu, eu tava com meu pai ainda. Eu era bem pequenininho. Se chamava Dr. Bião. Aí passava os remédios. Mas ele ia lá visitar vocês então, esse médico? Não, nós ia na cidade. Ia na cidade. Mas é noutra cidade, não no Armorés, São Manuel do Mutum. Era uma outra maiorzinha. Sim, em São Manuel do Mutum. Aí tinha lá o doutor Bião e a minha tia estava na cidade, irmã do finado meu pai. Eu fui ficar com ela lá uns dias, mas o remédio que eu lembro que ele passou para mim foi só o biotônico. Foi esse? Só o biotônico Fontoura. Mais nada? Mais nada. Uhum. Aí depois a gente já... Eu já vim pro Mata 3. Mata 3 é bairro ou é cidade? Distrito? É um bairro, é um distrito. Distrito da Mas cidade. Mas lá tem telefone, tem tudo. Uhum. É cidade. Passa, o asfalto passa dentro. Uhum. Que antigamente era trilho de boi. Sei. Do meu tempo. Aí no Mata 3 e ali já mudou o doutor, o médico. Aí eu já estava na fazenda do meu padrinho. Aí a gente tratava com um tal de carrinho furtuoso. E aplicar injeção, passar um remedinho para dor de barriga, era desse jeito assim. Mas remédio de mato você não lembra nada? Não, lá eu tomei muito Macaé. Que é isso? Macaé é um que tem no mato aí. Margoso, magro igual a fel. Serve para quê? Dá pra dor de barriga. Dor de barriga. Queria. Que nem eu tava na fazenda do meu padrinho. Me deu uma intoxicação. O pai, o sogro dele era tratador, né? Raizeiro, tá? De João Luca. Que é o pai da madrinha Maria. Aí me deu aquela intoxicação. Eu quase morri intoxicado. Aí, enquanto eles foram atrás do farmacêutico na rua lá, que é 3 quilômetros, a minha madrinha fez pra mim. Me deu. Fez o café Margoso, aí pôs o pó de café, terra de formiga, essa terra ali, ó. E o cordão de frade fez aquele chá do cordão de frade. Até hoje eu não esqueço. Esse é um remédio que é indispensável. Se você achar que está envenenando, você faz isso aí que você... Café Margoso, terra de formigueiro e cordão de frade. É. Mas é o cordão de frade a planta inteira? Não, a folha. A Você folha. Pegava a folha. Ali eu tenho ali o pé. É. Então, aquilo ali é o remédio que a gente usava lá. Qualquer coisa era
O Macaé? O Macaé, como que é esse Macaé, assim? É uma erva? É uma erva? É uma erva. É companheiro do cordão de frade. Que ele não dá, que o cordão de frade é aquele que a beija-flor fica em volta dele. É. E o Macaé dá aquele cartuchinho. Deve ter algum pé por ali. É, se tivesse eu me mostro, eu queria ver. Então, a gente, eles tratam ele aí de outro nome. Aqui trata de outro nome. Trata de outro nome. Rubi. É rubi. É rubi, então, que dá florzinha roxinha. É, aquele mesmo. Aquele. É que o senhor falou margoso, eu falei, será que é esse? É o Macaé, é o rubi que eles tratam aqui. É Macaé, tá. É bom pra coisa da digestão mesmo, é? Ele é, então, ele é melhor do que o bordo ainda. O senhor gosta mais do que o bordo? Ah, é. Você bebe ele na água fria, que nem a camomila, né? Sei. Você mexe ele na água fria e bebe. Outro que é bom assim pra digestão é o gervão, já ouviu falar também, não? Pode, às vezes. Flor azulzinha. Ah, eu sei qual. É uma erva assim. Parece um pé de vassoura. Parece um pouco, sim. A folha é mais larga. É mais larga, ele é maior. É a maior. Madeira roxinha, meia roxa, a casca por fora, meia roteada. Pode ser. Tem aí. E, igual tem aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse é remédio. Esse é remédio. Dente de leão? Não. O que o senhor chama isso aí? Oh, gente, o Ovidio sabe o nome, eu esqueci agora. Mas é parecido com... Eu tenho dente de leão também, o dente de leão é mais aberto. Esse não é o dente de leão, então? Não, o dente de leão, essa coisa dele é mais aberta. Uhum. Esqueci não agora. Não é serralha também, né? Não, parecido com a serralha. Não, mas nem não. Eu esqueci agora o nome, Chico. Tá, vamos tentar lembrar depois, porque eu achei interessante esse aí. Então. E a gente... Então vocês conheciam bem erva, né? Deus, lá da roça, que mas, vim do interiorzão. E para as criação, por exemplo, já tinha remédio que aplicava no gado quando ficava doente? Assim, para verme, para bicheira? Deixa eu explicar para você. Isso aí também você está conversando com o professor agora. Então, por isso que eu perguntei. Você foi vaqueiro, né? Uhum. Olha, aquele tempo não tinha dinheiro para comprar coisa para pôr no sal pro gado. Então vamos supor, não tinha dinheiro para comprar o benzicriol. Você sabe o que é benzicriol? Pra bicheira. Não, benzicriol você põe no sal. Põe no sal? Pra bicheira é o criolino. Ah, criolina. Eu tenho a lata ali. É, cheio de criolino. O benzicriol botava no sal? É. Pra que era? Pra verme? Pra berne. Berno. O gado tá cheio de berne, você põe que diminui o berno dele. Sei. E gabarro. Gabarro? É. O gabarro a gente cortava e queimava. Aí passava o azeite. O azeite mamona. Sei. Que fazia em casa também, né? Uhum, faz. Ainda faz. E fitosa. Sabe o que é fitosa? A febre aftosa. É. Então nós não tínhamos remédio para usar. Passava só mesmo o criolino no lugar que a unha começava a sortar assim, né? Aí a gente passava o criolino no casco do boi por aqui para fechar. Isso é a fitose. A gente passava o criolino. Aí o que fazia? Na saída, aqui o guarino Ailton ali usa ainda. Na saída da porteira, tem que ter um lameiro. Pro gado passar dentro daquele lameiro. Tinha que ter esse lameiro. É, mas ali aí a gente já passou a jogar o criolino dentro daquela lama, jogar lá, pro gado passar. Daí entrava no casco. Entrava no casco, então onde é que tivesse alguma enfermidade... Já ia curando ali. Já ia curando. E vaca pariu. Vocês confiou que ainda tá com a malha do corpo todo lá para dentro, para sortar? O que é que nós fazia? Pegava o curamade. É planta isso? É planta, mas é planta, mas é nativo. Sim. Dá muito na beira do corvo. Pegava o curamade, tirava a casca, fazia o remédio e dava para ela. E dava uma lavagem na vagina dela. Com que essa lavagem? Com o curamade, mesmo? É, com a água de curamade cozido. Dava ela para beber e punha na vagina dela para poder dar uma limpeza por dentro, limpar, né? E enfiava a mão lá dentro para puxar também, às vezes não?
Não, isso aí nunca foi preciso. Isso aí eu fiz aqui, pra salvar uma vaca. É, tem o contrário também, quando o útero vem pra fora, que bota... É aquela mesmo. É. É aquela mesmo, que põe a madre do corpo pra fora. Que joga pra fora, você tem que colocar ela... Colocar pra dentro. E lavar ela com curamate. Aqui eu fiz a vaca da minha menina. Primeiro, antes, o marido dela matou uma vaca. Ela não veio falar comigo, porque aqui em casa o que eu falo ali, Chico, a mulher nunca acredita, essa entrevista que eu estou te dando, ela nunca acredita que eu já fiz isso. Ah, é? A dona Ana? É. Por quê? Nunca acredita. Porque quando ela me conheceu, eu já estava com 30 e tantos anos, 33 anos que eu fui casar. Você estava onde quando você casou com ela? Eu estava na região lá, de Valadares para baixo. Ah, só ainda estava lá? Estava, sorteiro, rodando. Aham. Uhum. Então isso aí eu fazia nas fazendas, né? Esse trabalho de curral lá, eu fazia nas fazendas, onde é que eu trabalhava. Então, o senhor saiu com o seu padrinho com 15 anos e continuou fazendo o mesmo trabalho para os outros em outros lugares? É, vaqueiro, andei em muitas fazendas, tirava leite, ficava 6 meses numa fazenda aqui, trabalhava. Aí o senhor estava ganhando seu salário, né? Aí o primeiro tava salário pago. Que eu ganhei, fui trabalhar com meu primo na fazenda, o Raul Fonseca. É. Eu tirava 100 litros de leite. No braço? Na mão, aqui. Mas quantos junto com o senhor lá? Só eu. Só o senhor. Para quanto é que eu ganhava por mês. Isso foi em 61 para 62. Quantos cruzeiros? Já era cruzeiro, né? Acho que era cruzeiro. 20 mil réis. Ah. Era 200 mil réis que eu ganhava. É bem, mas tinha moradia e comida. É, eu morava aí dentro de casa. Morava dentro de casa. Que era vaqueiro. E o que o senhor fazia com o seu dinheiro? Botava na caixa, no banco? O pai não dava nem para poder comer pão esse dinheiro. Que isso? Era aquele dinheirinho daquele mil réis do feijão que eu falei com você, era aquilo. Era mil réis quase. Aí, meu primo pegou e falou comigo assim, amanhã nós vamos buscar um gado na atividade. Atividade não. Lá pro lado de Colatina, porque é esse canto lá. Então eles iam sair 2 horas com a tropa. Para ir buscar esse gado, porque ele levava a tropa, voltava e vinha trocando. Aí, quando foi meia-noite, ele me acordou. Olha o que que aconteceu, Chico. Eu saí. Então, na fazenda, chamava Lajinha lá. Chamava não, chama. É um outro distrito. Chama Lajinha do Mutum. Peguei assim, atravessei debaixo do túnel assim, lugar que o gado passava para... Descer para tomar água, peguei o trio assim e vou embora, meia-noite. Rapaz, fui passando beirando o cemitério, meia-noite. Chico, mas saiu uma gataiada atrás de mim, tanto gato, e o rabo desse comprimento para cima e atrás de mim. Peguei um morro, mais alto que aquele ali, ó. De cá de baixo, e aqui eu olhava para trás e os gatos lá vai tudo de rabo em pé, aqueles gatão preto compridão. Você ficou com medo? Lógico, era meu moleque novo. Passei o resto da noite no quarto lá na outra fazenda lá, só tinha cabo de pita, uma madeira que aqui não existe também. Que faz cabo muita, de pita? É, faz muito escoramento. Sei. Aí esperei o dia amanhecer. Quando eu cheguei de manhã cedo, o meu primo pegou e falou assim, mas onde é que você estava até agora? Eu falei, estava lá no quarto, na fazenda, divida a fazenda Promucena com... Aqui com o Raul. Lá não, que a seca fazia isso. E eu fui e fiquei enfiado lá. Aí falei, agora a gente vai, que hora que a gente vai chegar? Viajar com essa tropa aí. Falei, eu não sei. Se quiser mandar embora, pode mandar agora, que se você não mandar, eu já estou indo. A minha, tudo conhecido, então peguei e saí de lá. Aí fui trabalhar na outra fazenda. Aí já fui trabalhar na fazenda do Dedé Pereira. Lá eu tirava 200 litros de leite, mas aí eu já estava ganhando 500 mil réis. Aí já deu para mim comprar roupa, andar melhorzinho um pouco, né? E quando chovia o caminhão não ia, nós pegava, desnatava o leite e fazia requeijão. Tirava o leite, a massa e o creme, nós cozinhava o requeijão no creme. Aí fazia e vendia a meia.
e deixava, porque era muito leite, né? Que era muito. Sobrava, nós desnatava e fazia requeijão. E o requeijão vendia como? Numa caixa, num papel? A gente punha na vasinha, de uma marmitinha. Aí quando pegava, levava na rua e ia vender. Vendia na rua para os moradores lá. A marmitinha ficava com vocês, não ia embora? Não, ali nós tirava o requeijão fora. Tirava aí, fora e botava numa outra embalagem? Punha na embalagem, né? No papel manteiga, assim? É, porque naquele tempo ninguém sabia o que era papel manteiga, não existia. Mas aí a pessoa levava na mão o requeijão? Como que era? Não, pegava, punha num pano, né? Ah, botava num pano. Eles já traziam um pano já? É, já ia junto. Que interessante. Punha dentro da caixa e punha na garupa da bicicleta e ia na rua. Ô, seu Gessi, eu queria perguntar uma coisa que o senhor não comentou em momento nenhum. É coisa da religião. Como que era? Vocês rezavam, vocês frequentavam a igreja? Deixa eu te contar que eu vesti de anjo. Já vesti de anjo. Vesti de coroinha, com aquele camisola. O padre celebrava a missa, era assim. Falava só em latim. Era latim. A ostra era assim, ó. De costa pro povo. Era de costa, celebrava aqui tudo de costa. Então, inclusive, meu pai arrumou uma briga com o padre lá que o negócio ficou feio. Aí a gente fazia reza mês de maio, né? Mês de Maria. Aí, meu pai era rezador. E tinha dois altares. Tinha um dali, que era da Santa Terezinha, que é a padroeira até hoje lá. Aqui era de São Sebastião. Descia uma escadinha. Aqui era de São Sebastião, aquele que amarrado na... Com as flechas. É, com as flechas. A reza era cantada ou era... Cantada. Cantada. Você lembra algum pedacinho dessa da cantoria? Não lembro. Quer ver? Deixa eu ver se eu vou lembrar. Não precisa ser... aquela assim. Quando era mês de Maria, nós cantávamos assim. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Isso era na caminhada para levar o estandarte. Que lá nós falava a bandeira, né? Aqui eles falam estandarte, aquela... Tinha o dia da moça, tinha o dia dos rapazes, tinha o dia dos casados. Aqui é bandeira, eles falavam estandarte lá. É. Não, estandarte eu ouvi falar. Aqui fala bandeira também, que anda ali na posição. Na frente? É. Aqui chama bandeira também. Não. Lá chamava como? É bandeira. Bandeira. Mesmo. Ah, é. Mas depende da pessoa também. É, depende da gente lá. Aí nós fazia a novena de São Sebastião, que é a padroeira do São Sebastião, é contra peste, fome e guerra. Uhum. Ele é um que protege tudo que tem no, na terra, assim, gado, criação. Toda a criação, ele é o protetor. Aí nós fazia também aquela novena de São Sebastião, que é dia 20. 20 de setembro. Setembro? É. Não é janeiro? Não. É. Janeiro nós enchia mais é com folia de reis também. Né? Ah, mas quem? O seu padrinho? Não. Isso aí era uma família, outra família. Outra família. Menino lá. Mas você cantava, tocava ou não? Não. Eu era menino. Você acompanhava só? Era que nem o Heitor, assim, meu neto aí. Você acompanhava só? Eu acompanhava, porque o meu pai ia, né? Porque eles iam visitando as casas, né? É, fazia aqui. Então, Chico... Ali na novena de São Sebastião, os fazendeiros levavam bezerro, levavam porco, levavam cabrito, é para leilão. Leilão. Aí, arrematava lá. Uhum. No mês de maio era só seata, fruta, um frango, levar para arrematar. Isso é o mês de maio. O que, que é seata? Não sei. Seata é uma leitoa assada com tutu, arroz, cebola, bem cebolado. E é uma vazia assim, ó. Então ali tinha que ter dinheiro para arrematar, que é a seata ali. Mas tinha vez que juntava dois, três e punha um só disputar. Ah. Um falava.
R$30.000, o outro colocar 40, o outro gritar 45, o outro gritar 50, ia disputar com o outro, mas tinha um grupo fechado, uhum, que ia juntar eles e ia fazer. Agora o outro lá, a gente não sabia como é que ia funcionar, mas eu sei que chegar no final, os caras levavam a seata. Aí ia com o meu grupo para lá, que a gente não sabia nem para onde eles levavam, se ia para venda, onde é que eles iam. E eu sei que naquele tempo existia muita disputa e dava leilão. Ô, seu Jaci, e hoje a religião com o senhor, como que é? O senhor pratica alguma religião? Como que é? Ô, Chico, eu continuo na igreja, uhum, na igreja católica. Mas eu já fui centro macumba, uhum, já fui na igreja evangélica, já fui em tudo. E o que o senhor achou dessas experiências que o senhor teve? O senhor foi para ver como que era, para ver se servia para o senhor? Serviu alguma coisa, não serviu? O que serviu para mim até hoje é só a católica mesmo. Deu... Porque a crente, eu vi interesse. Eu vi a parte de respeito dentro do evangelho. E centro espírita também, eu vi que é atraso de vida. Para quem... Quem não sabe usar, que eles usam uma para o mal e algum faz bem. Que eu não sei se você entende alguma coisa do centro espírita, aquilo ali é uma coisa da mente. Que nem você está aqui, que nem eu vejo nos evangélicos aí, o Davi Miranda, aquele homem que chutou a imagem Nossa Senhora da Aparecida, eu vejo aquilo. Você já viu muito e vai ver. Eles não põem a mão na cabeça do... Do irmão que está lá na igreja, foi lá, no evangelho. O que que acontece? Eles começam a fazer isso aqui na cabeça da pessoa. E começam a levar a pessoa. E vai falando aquilo, é a mesma coisa que eu estou nessa entrevista aqui. Vai falando e vai, a pessoa vai colocando aquilo na cabeça. Vai entrando com pessoa. Ele cai ali. Mas não é. Não é o pastor, não é o cara que está ali que fez aquilo. Só fez uma celebragem no cérebro daquela pessoa, uhum, e ele levou o pensamento naquilo que o pastor foi falando. Falando e balançando ele assim. Aí ele, o sentido dele saiu, caiu. Fica lá sem palavra. Perde a palavra, fica lá morto. Pode deixar ele ali que não vai levantar. Depois tem que botar a memória dele de novamente. Que ele engole, a palavra dele engole o pensamento. E a pessoa leva o pensamento naquilo que está falando. Então isso aí também eu entendo. Da parte espiritual eu entendo. E outras coisas mais que não dá para a gente lembrar de tudo, que passa. Que essa família que eu fui criado com ele, eles eram, não sei se você já viu falar, era do Circo Zoteco Comunhão do Pensamento. Só trabalhar com pensamento. Então. Isso é do seu padrinho? É do meu padrinho e desse irmão meu lá. Uhum. Eu vou lá na fazenda dele agora. Será que ele ainda é disso? Não. Não é pastor da igreja da congregação. Ah. Da cristã lá. Aí hoje ele. Era todo dia 27. Isso é uma seita que só ora no pensamento. Você fica 3 horas ali, ó. Desse tipo. Não pode estar. Não pode estar dormindo, mas tem que estar com o olho fechado. Parado ali. Com a mão assim. 3 horas. Só trabalha no pensamento. Então, mas eu dormia no mesmo quarto. Aí ele sentava na cama e orava, escutava que a casa estalava tudo. A cama, os ossos dele estalavam tudo. Desse irmão meu que eu vou na casa dele. E o que o senhor aprendeu dessa seita? Teve alguma coisa que ficou de bom com o senhor? Que o senhor... Não, para mim não ficou nada de bom. Nem de ruim? Nem de ruim, porque até hoje eu estou aí vivendo tranquilo, com meus irmãos que estão tudo vivo aí também.
Irmão que eu falo, que você é meu irmão. Estou aqui conversando com você. Nada contra mim, tudo que vem contra mim, Deus tira no momento. Pode saber que eu vou ali, ó. Tem uma coisa lá para me matar. Mas ele não vai ver eu passar lá, Chico. Ele não vai ver eu passar. Uma hora que eu... Você está ali me esperando, o que vai acontecer? Eu vou passar, no momento que eu estou passando, tem uma coisa lá que vai tirar o sentido dele. Ele pode estar até olhando para outro lado, não ver eu passar. Então, o que é bom, que eu aprendi foi isso. Eu gosto, amo o povo, amo mesmo, coração. E eu gosto de estar junto com o povo. Onde tiver o povo, eu estou junto. Gosto disso que eu estou falando perante a cama, porque eu gosto mesmo. Se essa matéria vai sair, muita gente vai ouvir o que eu estou falando. Aí o que acontece? Não existe maldade comigo. Se eu puder fazer para você, tudo que eu puder fazer para você, eu vou fazer. Se você fazer maldade comigo, nada eu posso fazer, porque não é eu que estou fazendo, é você que está fazendo comigo. Ô, seu Gessi, essa segurança que o senhor falou, se tiver algum mal contra o senhor, na hora que o senhor passar e chegar, a atenção vai ser desviada e não vai acontecer nada com o senhor. Essa segurança que o senhor tem, desde quando que o senhor sente isso? Vou te falar. Segurança aí. Porque eu tenho assim um guia, ele não foi desenvolvido. Porque tudo é visual. Ele trabalha comigo só na visualização. O senhor vê as coisas, o senhor aprende vendo, é isso? É, eu vendo, mas tem coisa que eu não posso falar. Entendi. Ele, o senhor não escuta nada, não é com palavra, nada? Não. Ele... Só no pensamento. Ele é, inclusive, é índio. Você sabe que todos nós temos um guia? Todos nós tem. Pode ler que você vai achar. E então, eu posso ver, falo com muitas pessoas, eu posso ver coisas não sei, mas tem coisas que eu não posso falar. Que nem dentro da sua RG tem ali uma coisa que nem você sabe. Eu olho e eu sei. Lá em Osasco peguei um Piauí lá que o bicho estava atolado na justiça até a guela. Falei, rapaz, pode rachar fora. Pode rachar fora que você está enrolado com a justiça. O cara no outro dia já vazou fora. Vi dentro da RG. Então, mas eu perguntei para o senhor, desde quando o senhor tem esse contato com esse guia seu, essa segurança? Ah, foi de 79 para cá. Ah, então é mais recente agora. Que eu sofri uma perturbação de uma mulher que eu morei com ela antes de eu casar. Separei dela, foi no centro espírita, ferrou. Tudo bem, mas aí tirou, aí chegou o bom. Aí chegou o bom. Chegou o bom. Mas o senhor pediu para ele vir? Isso que eu quero saber. Ou ele veio... O bom... Não, ele estava tentando me salvar, mas eu... Não via? Não, o mal não deixava entrar. O mal não deixava entrar. Porque se você está aqui comigo, vamos colocar assim, que você está pensando o mal para mim e eu não sei, mas o que você está pensando não vai conseguir chegar que meu protetor já está do lado. Está aqui comigo. Então não deixa. Mas Deus, da hora que eu já penso mal para você, aí eu enfraqueço esse lado aqui. Meu protetor, essa hora já enfraquece. Mas eu tenho uma curiosidade, seu Gessi. Não sei se o senhor pode falar ou não, o senhor vai dizer. O senhor tem uma relação com esse guia? O senhor faz oração? O senhor oferece alguma coisa para ele? Ô, Chico, até hoje eu nunca... Fiz oferta nenhuma pro Pena Azul. Pena Azul? É, deu o nome. É índio. Ele que deu o nome ou o senhor que deu o nome para ele? Ele deu. Ele deu. Mas veio na cabeça da gente, né? Veio na cabeça. Eu passei pelo pai de santo. É. Lá no chão. Aí ele deu o nome. Só que eu não ia desenvolver. Mas o senhor não, ele não pede nada pro senhor, então? Não. Nunca me pediu nada, mas eu tenho que ter o coração bom. Pra ele me proteger, eu tenho. Primeiro Deus. Legal. E segundo vem ele. Seu Gessi,
Eu gostei muito de conversar com o senhor. Eu acho que conseguiu mostrar um pouquinho do ser humano, né, que o senhor é. E eu queria que o senhor dissesse o que, que o senhor acha que eu vou fazer com esse material aqui. O que, que passou na sua cabeça a hora que a dona Ana falou que eu queria vir aqui entrevistar? Ô Chico, eu acredito que você veio fazer aqui e vai fazer com esse material é divulgar o lado bom da gente. Você não vai divulgar o lado mal. Tem certeza. Você vai pôr só as partes boas da gente, o que você viu aqui, o que eu falei com você, quem eu sou, o que, que eu vivi. É isso que você vai colocar. Você não vai colocar nada mais para mim prejudicar. Eu tenho certeza que não vai. Não, prejudicar eu não vou. Mas nenhum ser humano é totalmente bom. Não, né? Mas eu tô vendo que você não vai fazer isso. É, não vou, não. Eu tô vendo, para isso certo. Eu estudo. Uhum.